25 de janeiro. Qual é a personalidade dessa pessoa para o amor, romance e sexo? 25 de janeiro. Qual é o signo? O que esse aquariano pode ser homem ou pode ser mulher? Gosta entre quatro paredes e como ele se comporta na cama? Nesse vídeo eu vou falar tudo que você precisa saber, tá bom? Ele é romântico na hora H ou vale tudo? Gosta de uma pegada mais, digamos, mais forte? Qual o ponto fraco no amor? Par perfeito para namoro e casamento. O que esse aquariano faz e diz como ele se comporta quando está apaixonado? Você vai descobrir também que esse signo de libido altíssimo, que ninguém fala isso, mas tem que ser dito, quem nasce em 25 de janeiro é um símbolo, é um signo que tem um libido altíssimo, pode fazer amor todos os dias, que vai satisfazer o seu parceiro. Ama beijo na boca reservadamente. Eu vou dar um spoiler aqui. Carícias nas costas, na nuca, no cabelo perto da nuca aqui embaixo. E mais, penetração com beijo na boca faz ele se apaixonar por você. Se você nasceu em 25 de janeiro ou conhece uma pessoa que nasceu nessa data, então vem comigo, vamos descobrir tudo sobre essa pessoa no amor e no sexo. Agora! Ah, os aquarianos, símbolo de independência e até desapego. Será uma boa ideia estar no relacionamento com ele? Depende. Este é um signo de pessoas frias. Eu não digo isso, eu digo pessoas reservadas. Eles também são o signo que, segundo a astrologia, mais rompe casamento e namoro. Delícia? Bom, depende. Só não ocupe muito espaço dele. Ele odeia ser pressionado. Isso mesmo que você ouviu. Para se relacionar com qualquer aquariano, homem ou mulher, é necessário cautela. São muito ciumentos, sim, ninguém fala isso, mas camuflam muito bem seus sentimentos. Falei bobeira? Se você é de aquário e está vendo esse vídeo, você tem ciúme, sim. Só que você sabe camuflar muito bem esse ciúminho. Como conquistar qualquer homem ou mulher de aquário? Para deixar um aquariano encantado, é preciso, além de espontaneidade, mostrar suas habilidades, compartilhar suas ideias, seu intelecto. Consequentemente, quando se relaciona com um aquariano, ele precisa sentir segurança. Farão tudo para que outra pessoa também sinta segurança ao lado dele. Mas muita atenção, aquarianos precisam de espaço. Então, provavelmente, o relacionamento precisa enfrentar uma certa distância, sem pressão. Se a pessoa não responder o seu WhatsApp quando você mandar a mensagem depois de 2 segundos, não pira. Dá espaço para o seu crush, namorado ou seu novo contatinho de aquário, tá bom? Meu ser de luz, lembrando que o maior desafio para esse signo é a dificuldade de se integrar. Você não vai ficar vendo o aquariante falar te amo em público, entre quatro paredes, sim. Agora em público não. E digo mais, se ela te falar ou ele te falar eu te amo, pode casar porque amo de verdade, tá? É uma pessoa que realmente só fala te amo quando sente realmente segurança. Ele não fala te amo nem pro cachorro dele, só fala se amar mesmo, tá? E entre quatro paredes eu falo e afirmo. É o signo de menos mimimi em cima da cama. Não tem nada a ver um aquariano, aquariana fora da cama, em cima da cama. É possível que eles compartilhem fetiches com você e criem um espaço único e seguro entre quatro paredes. Se você quer saber como agradar ou conquistar um aquariano na cama, saiba que para deixar essa pessoa totalmente satisfeita, basta usar toda a sua sabedoria, conversa sobre desejos e fantasias, além de explicar seus pensamentos e vontade. Aquariano vai adorar entender como você gosta do sexo, porque ele quer satisfazer e quer satisfazer também, tá? O que falar para um aquariano? Fale suas vontades, não descarte o romantismo, sem esquecer das conversas safadas. Eles adoram realizar fantasias. Eu digo mais, esses signos que geralmente fazem um sexo a três, os aquarianos são mais propensos a isso. Pronto, falei. Abuse dos detalhes. Se sentir seguro, faça que o momento seja perfeito, aposte em carícia e muito contato físico. Como eu falei, ele vai demonstrar mais em gestos, palavras e carinho, que gestos e carinho do que em palavras, tá? Eles adoram criatividade quando o assunto é posições diferentes, o sexo com liberdade, sem nenhum pudor. Experimenta fazer amor com ele em cima da mesa, ou com ela em cima da mesa, em cima da pia, tá? No sofá, na cabeceira do sofá.
tá bom? Experimenta, tô dando uma dica pra você aqui, tá? Eles adoram criatividade, então vai em frente. Não faça de forma alguma com nenhum aquariano. Não seja previsível, isso faz com que eles sintam entediados e, consequentemente, podem perder a vontade. Aquarianos gostam de ser surpreendidos, então estão sempre esperando que você traga algo, principalmente ousadia, para as quatro paredes. Costumam dizer que esses nativos são pessoas perfeitas para realizar fantasias loucas e não deixam nada guardado na sua cabeça. Geralmente se dão muito bem na cama com Libra, Gêmeos, Áries, Sagitário e Leão. Libra, Gêmeos, Áries, Sagitário e Leão. Eu sei de luz. Os aquarianos deixam o amor de lado quando o sexo entra. Eles se entregam na cama, tá? Aquário possui energia sexual perfeita. Além de se abrir na transa, conseguem ser e fazer o que quiserem. Você, meu, é incrível. Eu acho que é o signo que mais muda fora da cama e em cima da cama. Parece estar possuído esse trem. É incrível, tá? 8 curiosidades sobre o signo de aquário no amor que pouca ou quase ninguém fala. Número 1. É normal se casar mais de uma vez. Número 2. Dificilmente se relaciona com alguém apenas pelo amor. Número 3. Tem uma grande dificuldade de demonstrar em palavras o que sente. Número 4. Costuma encontrar a pessoa amada nos seus círculos de amizade, ou seja, primeiro amigo, depois amor. Número 5. Busca primeiramente um amigo e em segundo lugar um namoro. Número 6. Tem medo de relacionamentos sérios que possam tirar a sua liberdade. Número 7. Suas demonstrações de afeto podem ter um tom irônico ou debochado. Número 8. A maioria das suas relações chegam ao fim por incompatibilidade de gênios. Vou falar para você agora 8 verdades que provam que, se você é de aquário e está ouvindo esse vídeo, você vai se identificar. Se eu acertar as 8, eu quero seu like. Número 1. Você tem suas próprias opiniões e odeia seguir modinhas. Número 2. Ficar quieto não. Você é naturalmente ansioso e agitado. Número 3. Você sempre tem bons argumentos para rebater a opinião alheia. Número 4. Você não aceita nenhum tipo de preconceito ou intolerância. Número 5. O que tira você do sério? Pessoas que tentam controlar a sua vida. Número 6. Você costuma ser muito querido e valorizado por todos os que te rodeiam. Número 7. Você tem dificuldade em falar e expressar seus sentimentos. E número 8. A sua sinceridade chega a incomodar, afinal, você... Sua vida anda travada? De uma hora para outra, seu grande amor te larga e some? Você nunca para em emprego nenhum? Você sempre acha que estão falando mal de você por trás? Ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que, se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita, por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.